Mais um projetinho que chegou aqui no canal pra vocês, galera. De trampo na loja. Dessa vez, GTS vermelho colorado. Do meu parceiro Léo, da família Quadrados. Olha esse carro, galera. Você tá maluco. O Léo levou a Saveiro Summer. Pra quem não acompanhou, a gente fez vários trampinhos na Saveiro Summer dele. O Léo é da equipe Família Quadrados. Quem quiser conhecer o brabo lá, já entra, acompanha. Certo? E levou a Saveiro Summer e deixou o GTS pra gente deixar no talentinho, demorou? Mas antes de eu falar o que a gente vai fazer aqui no carro dele, já dá uma ligadinha de como esse carro é, galera. Se liga na mecânica, é turbão, tá usando uma .50 aí, turbina. Ó, ele deixou tudo all black e é texturizado a mecânica, ó. Ó que da hora, galera. Show de bola, né? Meteu os amortecedores aqui no capô. Ficou muito legal essa mecânica, mano. E ele trocou as rodas há pouco tempo. Ele andava aqui, se eu não me engano, eu acho que ele andava na Orbital nesse carro. Aí ele meteu as balinas aí, 18. Eu acho que combinou perfeitamente. E aí, curtiram? Outro detalhezinho diferente que ele fez aqui, galera, no GTS, foi isso aqui, ó. Ele meteu a Fulltec no painel, ó. Ó, Fulltec zona. 450, o carro é bem montadinho, hein, galera. Isso aqui é projetinho insano. Mas a pergunta que não quer calar: você que tem um quadradinho, montaria com a Fulltec no lugar do painel original ou manteria o painel original? Eu, Ralflin, curto o painel original. Eu deixaria a Fulltec ali no console, né, central, e deixaria o painelzinho. Mas é o que eu sempre falo aqui pra vocês, galera. Cada um tem um gosto, cada um gosta de uma coisa. Então esse é o meu gosto, o Léo gosta desse jeito e ficou legal também. Mas eu queria saber a sua opinião. Você deixaria assim com a Fulltec no painel ou deixaria o painelzinho original? Deixa aqui nos comentários, certo? Então é isso aí, ó. E agora eu vou passar pra vocês o que a gente vai fazer aqui no carro dele. Mas antes, já se inscreve aí, pô. Deixa o like, compartilha o vídeo. A gente traz direto o vídeo aqui pra vocês de trampo da loja. Olha como é que tá a loja, galera. Voyage Sport, Voyagezão CL, Paraty, o Gol GTS, tem carro para chegar. Então, eu sempre falo isso aqui para vocês, que a gente é especialista em mexer nos quadrados e não é à toa. A gente tem a receita, a gente tem um dom de mexer nesses carros. Se você for de outro estado ou até mesmo de São Paulo, me chama no direct do Instagram, que eu passo mais informações, a gente passa o pré-orçamento, agenda e você deixa com nós aqui. Fechou? Então, bora lá. Vamos começar aqui na parte da frente. A gente vai fazer a ligação da iluminação de capô, que o dele não tem, tá? Vamos aproveitar, fazer uma verificação aí geral das lâmpadas, tanto dianteira quanto traseira, deixar tudo funcionando, certo? E ele tá com alguns problemazinhos aqui, galera. Ele tá com problema de trava, ó, a trava dele quando aciona, ó, travou. Na hora que você destrava, ó, ela trava de novo, ó. Tá vendo, ó? Trava sozinho, ó. Então tá tipo... tá zoado, então a gente precisa ver o que tá acontecendo, tá? Vamos fazer uma verificação aqui na parte do vidro elétrico. O vidro do passageiro não tá subindo pelo alarme, não tá subindo pelo botão. Aquele botão parece que tá zoado. Então a gente vai dar uma geralzinha aí para fazer os testes. O alarme dele também parece que não está bom. A gente vai tirar aqui e ver como é que tá a caixa de fusível. Mas eu vou, conforme for evoluindo, eu vou passando para vocês, ó. A gente vai fazer isso, aquilo... passo lá pro Léo primeiro, né, para ver se ele aprova o orçamento e vamos embora. Vamos arrumar os botões laterais aqui, ó, tá tudo errado, ó. O farol de neblina, galera, ele é aqui, ó. O reostato é o primeiro e o do meio é do farol principal. Então o cara que montou aí montou errado. Aí a gente vai aproveitar e ver para fazer a iluminação, que nenhuma tá funcionando, ó. Nenhuma dessas iluminação tá funcionando. Vamos aproveitar e dar uma olhadinha, nem a dos botões aqui do vidro também tá funcionando, certo? É, outro detalhezinho aqui que tá bem crítico é isso aqui, ó. Deixa eu ligar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Vou ligar a lanterna, certo? Liguei a lanterna. Tá belezinha. Quando a gente liga aqui o circuito de ventilação, o que que ele faz lá, ó? Ele apaga a iluminação do Monster. E quando tá ligado o carro, se a RPM tá funcionando, ele desliga. Então tem alguma coisa... que não diz, é como que fala, tem aquele taco fácil, tem alguma coisa de certo que de errado que não está certo, sei lá, mano. Então tem alguma coisa aqui que não está certo e a gente tem que fazer essa verificação. Demorou? Então vamos embora, é isso, marcha. Gostaram do GTS? Bonito, né? Você tá maluco. Interninha original,
as laterais de porta, os bancos também. Tudo originalzinho, galera. O bicho é enjoado, hein? E ele tá com GTIzinho lá também, hein? Pegou um GTI agora, GTI vermelho. Ele tem a Summer, o GTI e o GTS. Três puro sangue, que é sonho de consumo de muita gente. O meu mesmo é o sonho de ter um desses três. Mas em breve a gente conquista, né? Então é isso, vambora. Começamos a mexer no painel já, hein, galera? Aqui do GTS do Léo. Como eu havia mostrado pra vocês, ele tem a Fulltechzinha instalada aqui no meio do painel, né? E agora a gente tá vendo aqui a parte da... Por que que tava com mau contato, na verdade, quando ligava o ar aqui, ele reiniciava o Monster. E a gente já acabou identificando que a fiação tava ligada aí na gambiarra, as fiações, aí puxamos aqui. O fio da ventilação aqui tá desligado, a gente vai ligar pra ver se era só o fio, o porquê que desligaram também, e tentar deixar no talento. Demorou? Vai acompanhando aí, que eu vou atualizando vocês assim que a gente deixar tudo funcionando aqui. É sempre aquele ditado que eu sempre falo, né? É, o começo é mil maravilha, mas na hora que você vai mexendo, que vai aparecendo as coisas, né? Então a gente desmontou aqui pra poder ver o porquê que tava com mau contato ali no Monster, né? A gente viu que tinha um monte de ligação aí, mano, na gambiarra. E a gente aproveitou, já desmontou tudo, ó. Então a gente tá na parte de organização aqui na fiação. Já passamos a fiação do Monster. Tiramos aqui o painel fora, tá? Pra organizar a fiação aqui atrás também, certo? Mas o grande surpresa é aqui, ó, galera. Na caixa de fusível. Um monte de fiação zoada, na gambiarra também. Aí tivemos que tirar tudo aí pra poder organizar isso aqui. Ó como é que tá, galera. É caixinha de surpresa esses carros. Nunca é só isso. Nunca é só... Ah, é só colocar isso. Ah, é só ligar isso. Não é, galera. Eu sempre falo pra vocês, esses carros aqui tem um monte de coisa escondida aí na hora que a gente vai mexer no painel, que começa a aparecer mesmo. Certo? Então, bora começar a dar o talentinho aqui. Falta a gente mexer na parte do vidro também, porque o vidro de lá não tava funcionando, não sei se vocês lembram. Vamos desmontar, dar uma olhadinha, fazer a ligação lá da iluminação do capô. A ventilação dele não tá funcionando, não sei se os caras cortaram fiação, o que que fizeram. Vamos tentar arrumar. E é isso. Vamos no processo. Vamos ver como é que vai ficar. Depois que estiver pronto, eu vou atualizando vocês. Vai acompanhando aí.